Dinossauros, dinossauros. Quando nem existia bicicleta, nem o velotrão, nem a motocicleta. Mas a lua achou aquilo tão estranho. Uma bola quente que nem toma banho. Imagine só, tenha dó. Pois meu coração não pertence a ninguém. Só a inspiração de todos os casais, dos grandes poetas aos mais normais. Sai pra lá, rapaz. Thank you.